Então, amigos, há o problema que eu tô aqui. Eu não sou eletricista, mas algumas coisinhas eu sei fazer pra mim, eu faço. Então, aqui essa tomada aqui, ó. Essa tomada aqui, ela tava na hora que minha filha colocava o carregador aqui, ela ficava frouxa. Falei, não é possível, cara, que isso fica frouxo. Aí colocava o carregador ficava balançando, ficava folgado. E aí nunca pegava, reclamava. Resolvi mexer. Aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Vai forçar isso aqui. Porque muitas das vezes a gente acha que tá com defeito. E não é isso. Olha aqui, ó. O que acontece é isso aqui. Devido tirar balançando assim, isso aqui vai abrindo, vai espanando e perde a aderência. Toda a aderência. É muito simples. Depois que desligar, você vai lá, desliga o quadro de energia. Se você tiver um pouco de conhecimento e um pouco de cuidado, você não precisa nem desligar. Mas eu te aconselho a desligar o quadro. Você vai lá, com a chavinha de teste, vai ver se está tudo ok. Você também vai fazer isso aqui, ó. Forçar o contrário. Aqui, ó. Já fechou, ó. Ó, nem a chave entra mais, ó. Já fechou. Isso é uma chave. Aí você vai vir aqui também e vai fazer isso aqui, ó. Inclusive, algumas tomadas da sala também vai ter que ser feito isso aqui. É questão mais de tempo e paciência. Você vai vir e vai encaixar aqui de volta isso aqui. Não precisa ter pressa, nada não. Faz direito para não quebrar. Isso aqui você vai voltar para cá de volta. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Afasta um pouquinho o telefone, filha. Obrigado. Isso aqui. Mas não tá lentinho, não precisa ter pressa. Pois é, a primeira vez também que eu tô encaixando isso aqui. Vamos ver se eu botando paralelo aqui eu consigo. Eu não quero é quebrar aqui pra depois, senão não vai adiantar de nada. Só quebrar e ter que comprar outro livro. Aqui, essa pecinha aqui tem que encaixar aqui, ó. Vamos devagarzinho. Pronto. Uma já foi. Ela na pressão mesmo. Aqui, ó. Isso aqui que não tá deixando. Encaixou. Aqui, ó. Vamos fazer o teste aqui. Aí, ó. É por isso, tá Não vendo aqui, ó? solta mais, ó. É. Tá puxando. Então ela deu aquela Puxado. pressão necessária. Aí você vai voltar ali e vai ligar. E ela não precisa ter. Não tem essa. Essa tem que ser positiva, essa tem que ser negativa. Qualquer um, não pode tocar uma na outra, entendeu? Você vai afrouxar aqui, ó. Essa parte aqui. Pera aí, deixa eu pegar o foco. Aqui, ó. Aqui e aqui. Aqui é o terra, mas geralmente nas residências não tem o terra. Então não precisa nada, só essas duas aqui, positivo e negativo. Tá bom? É isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Se vocês gostaram desse simples vídeo aí, deixa aquele like pra gente aí. Se não for inscrito no canal, se inscreva, dá uma olhada na playlist, que a playlist tem bastante vídeo lá. Se tiver alguma dúvida de algum outro assunto, pode perguntar que não cobro nada, eu respondo aí numa boa. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Um abração. Balançar. Foi? Foi? Pode? Tem certeza, Lívia? Tô filmando Olha lá. já. Então é isso aí. Vamos lá. Vamos botar o carregador aí. Vamos ver aqui o seu carregador. É cheiroso, mas Vamos sai botar. gostoso. Vou botar o meu aqui para carregar. Carregando. Show? Finalmente. Só falta mais três. É isso aí. Aí. Tá carregando. Valeu? Sim. Tchau, tchau.